Já parou pra pensar que não podemos viver sem água? Já! Eu bebo água, eu uso parxiane. Mas onde na praça tem água? Tudo? Como assim? É verdade, usamos água nas plantações. Usamos mais ou menos água. Nas indústrias também, tudo aqui no cerca tem água. Tão importante para mim? Para mim também. Para todos nós. Deixa a gente conversar sobre o sobre água. Boa ideia. Vamos criar um comitê. É um grupo de pessoas que discutem esse instante. Uma água por mim. Isso mesmo. É o que vai dar, eu vou ter água. Vamos lá. Posso deixar a torneira aberta? Não. Por quê? Quando eu fui lá no banheiro, tinha uma torneira lá aberta, mas aí eu fechei. Ah, muito bem, tem que fechar. É como eu pisar. Por isso que temos que pensar no uso racional da água de uma maneira sustentável, que a gente consiga preservar a natureza e preservar o meio ambiente. É porque pra não gastar água, pra não faltar depois. Então, isso mesmo. Sejam bem-vindos aqui no gabinete. Eu represento os estudantes. E a gente é os moradores de Cosmópolis. Como é o tratamento da água da nossa cidade? O tratamento nosso ele é excelente. A nossa água ela é muito boa, é de qualidade, é uma água potável. Né? Nós temos os estudos, os órgãos ambientais que analisam frequentemente a nossa água. Então ela é muito bem tratada, né? Ela é própria para consumo. E para também as pessoas fazerem seus afazeres normais.